to stop this world from spinning. Like Superman, you were the only one to find the strength in all that I was dealing with. This life like kryptonite. And if you keep me close, every minute in this hourglass, you hold. Querida, vamos que vamos, a Libertadores é nossa! Toque em força! Vamos, tricolor! Fala aí, guerreiros do Laranjal, estamos aqui para mais um vídeo do nosso canal e dessa vez estamos para Fluminense e Chapecoense pela 38ª rodada do Campeonato Brasileiro. A última rodada do Brasileirão e a gente tá com a disputa, né, pra conseguir a vaga na Libertadores. Vamos ver se a gente sai daqui com a vaga na fase de grupos, né, que eu tô esperando. E é isso, rapaziada. Eu tô aqui na resenha que meu amigo inventou de fazer. Vai virar bagunça. Avenida Maracanã 371 é o point. E é isso, rapaziada. Vamos que vamos, que hoje é guerra! Fala aí, gente, é o seguinte, estamos aqui na resenha ainda. Eu vou aqui pra ficar dando, né? Eles vão perguntar aqui pra mim, as pessoas vão perguntar pra mim. Um exemplo.
pra bola, tome levantamento! Falta, Luiz Henrique clareou, pé esquerdo! Recebeu, pé esquerdo, bateu, bonito!
campeão, vacina pela sua disciplina, o Fluminense que domina. Eu tenho agora tricolor, salve o querido pavilhão. Eu vou lá, é que as coisas que traduzem traição.